qualidade acústica. Presta atenção, um projeto que nasceu na UFB e que vai transformar Palmeira do Buriti em peças. Você quer saber para que vai servir essas peças? Claro que nós vamos deixar esse momento tão especial para eles, para o nosso professor e para os nossos engenheiros, para que eles possam dizer para a gente esse valor que nós temos e que muitas vezes as pessoas não têm ideia de que tem que ser valorizado. Nossa, eu estou muito feliz de receber vocês hoje aqui. Parabéns ao nosso querido Felipe. Felipe, seja bem-vindo. Obrigado, Luza. Seja bem-vindo, Renato. Obrigado. Poxa, estar com vocês aqui, professor, que honra. Toda vez que eu trago alguém da UFP, que vocês trazem riquezas, como a gente já tem trazido aqui para o programa, que é uma das coisas que a gente bate na tecla. Vanusa Coelho bate na tecla. Vamos mostrar o que é nosso. Vamos mostrar que o que é nosso tem crescido, tem sido valorizado. Mas vamos dizer de verdade que o que é nosso não pode deixar passar despercebido. Você pode até não ficar com eles, se você não quiser valorizar. Mas você precisa saber que é nosso, não é isso? Isso. Então, a gente queria um pouco falar da nossa história aqui. Na verdade, eu sou professor do IFP e o Renato é professor da UFP. Ah, né? É? Ou me perdoe, porque não, aqui nas informações ficou como o Felipe fosse professor da UFP. Então, você é daí, do IFP? Do IFP e ele é da UFP. E da UFP. Pronto, tá resolvido. Dois grandes profissionais, né? Dois grandes professores. E de duas grandes instituições. Com certeza. Inclusive, mandar um abraço todo especial pro pessoal da UFP e mandar um abraço todo especial pro pessoal do IFP. E mandar um abraço para todos os professores da nossa capital. Vocês merecem o nosso respeito. Parabéns, verdadeiros empreendedores. E, claro, verdadeiros pesquisadores que estão realmente revolucionando. E aí a gente vai dar continuidade. Eu queria primeiro que vocês falassem como foi que surgiu a ideia, explicar um pouco mais sobre a história para a gente partir para esse projeto que eu estou segurando para que as pessoas saibam a riqueza que nós temos em nossas mãos. Pronto. Na verdade, esse projeto começou ainda no tempo da minha graduação. Eu sou arquiteto, sou engenheiro de formação. E veio, tem mais ou menos 15 anos, né, de pesquisa e desenvolvendo, que virou um doutorado, né? Virou um doutorado, virou uma tese, virou pesquisas, publicações, patentes. E aí a gente virou uma empresa, né? A gente, na verdade, é a Buriti Bioespuma, uma empresa inovadora de base tecnológica, 100% piauiense, baseada na cidade de Teresina. E a gente desenvolve, né, dois tipos de produtos. Nós desenvolvemos isolantes térmicos, né, e absorventes sonoros, que é para a parte de condicionamento acústico. E qual é a inovação que a gente traz aqui para esses produtos? É justamente, né, a gente trabalhar com a matéria-prima totalmente inovadora no mercado. O mercado trabalha com esses produtos, com materiais à base fóssil, né, que a gente sabe todos os problemas que eles vão trazer, e também com materiais que têm alto valor processado, alto valor energético processado. E aí a gente inova trazendo um material em que a gente processa a espuma da palmeira do Buriti, né, a gente para produzir esses produtos. E a gente tem um leque de produtos aqui, que a gente é uma empresa que está dentro da UFP também, então a gente é uma empresa que está lá na Ineagro, né, que é a incubadora da UFP. Então a gente está desenvolvendo esse produto e já começou a comercializar esse produto aqui. Aqui já participamos da maior mostra de arquitetura, né, que tem a maior mostra de arquitetura da América Latina. A gente participou, que foi a primeira edição do Piauí, já estava com nossos produtos lá em dois espaços, e a gente já começou a comercializar esse material, está sendo aplicado aqui em Teresina, no Brasil, e a gente vai começar agora, né, a trabalhar, começar o processo de internacionalização dos nossos produtos, começando pelo Oriente Médio em Dubai. Estou sabendo que vocês estão levando esse material para Dubai. Agora, assim, como foi essa relação tão positiva desses professores engenheiros maravilhosos? Vamos falar para quem está em casa como vocês tiveram essa ideia, né? Porque, assim, dois grandes profissionais e que reconheceram realmente essa riqueza, entenderam que essa riqueza podia ser muito maior do que a gente pudesse imaginar. E, ao mesmo tempo, trazer qualidade de vida para o ser humano, né? Eu acho que, antes de mais tudo, a gente tem que falar também das nossas condições de ecossistema de inovação em Teresina, né? Por isso é muito importante a gente também trazer a questão das nossas instituições, tanto a Universidade Federal, o Instituto Federal. Hoje a gente tem também empresas de fomento como a FADEX e tem um parceiro muito grande da gente que a gente não pode esquecer, que é o SEBRAE, né? Sim. Então, isso não é só a gente ver, mas a gente tem que ter aquele apoio para trazer essa ideia. A ideia do Buriti é porque o Buriti, ele, além de ser uma riqueza local, tanto regional, que tem baseado quase que no país, quase que por inteiro, por mais que a gente pense que é mais da nossa região,
mas a gente tem muito nessa região Piauí e Maranhão. Então a gente viu uma característica física do material, né? Se a gente pegar ele é levinho, tudo muito parecido com o isopor. Sim. Né? E se a gente andar aí, a gente vê muito isopor já utilizado em tetos ou em outras configurações que você tem essa parte que a gente faz, que é de isolamento térmico e de absorção acústica, que é justamente para esses ambientes como estúdio, né? Restaurantes a gente vê muito, então a gente teve essa ideia. E isso é só uma hipótese, né? Aí a gente veio, foi partir para a parte mais acadêmica de construção do produto, de como ele poderia ser visualizado no mercado, de certa forma. E nisso a gente entrou com a ideia da empresa e veio também os nossos apoiadores que hoje transformou essa ideia junto com a gente para poder estar divulgando não só o estado do Piauí, mas principalmente Teresina e as mentes locais, as propriedades intelectuais que nós temos aqui no estado. Muito bom. Bom, nós estamos vendo aqui alguns materiais e eu gostaria que vocês pudessem ir citando o que cada um é capaz de trazer de qualidade para os nossos ambientes e o que é que me chama a atenção. Eu estava comentando um dia desses com uma amiga minha, eu falei assim, gente, eu observo essas casas que são de condomínio fechado e apartamentos também e fico imaginando, poxa, eu não moraria do lado de uma área de lazer. Né? Eu até brincando falei com ela, gente, será que dá para dormir com qualidade do lado de uma área de lazer? E quando vocês trazem esse material, o que a gente percebe? É que as próprias empresas, elas vão começar a enxergar algo extremamente positivo, porque não tem coisa melhor do que você poder viver, se divertir, curtir os ambientes, mas saber que você não está incomodando o seu vizinho. E que seu vizinho não está te incomodando. E que você pode estar vivendo dias melhores com o que você tem na natureza. E aí me chamou bastante atenção, porque no momento que eu vi o projeto e tudo, eu falei, poxa vida, é nosso, é daqui, desenvolvido e apoiado por pessoas daqui, fica aqui, vai para fora. Como é bom saber que o Piauí está sendo bem representado por duas pessoas jovens, por várias pessoas que vestiram a camisa desse projeto e que vai chegar tão longe. O que a gente pode falar sobre isso? Eu queria que vocês explicassem o que cada material desse vai representar dentro de uma casa, dentro de um estúdio, dentro de uma capital, de um estado, dentro dos locais onde nós vamos conviver. Pronto. Então, a gente hoje, a gente tem uma linha de uns 15 produtos já. Nossa. Né? E a gente tem duas frentes. A gente tem os isolantes térmicos. O que é que faz um isolante térmico para os telespectadores entenderem? Sim. O isolante térmico é aquele produto, né, que vai justamente, numa construção, evitar o aquecimento interno dentro do ambiente. Então, aqui em Teresina é muito interessante. Aqui em Teresina a gente sabe o nosso clima extremo que a gente tem. Então, a gente tem que trabalhar com esse tipo de produto aqui justamente para a gente evitar esse ganho excessivo de calor. Nossa. Então, tem gente que a gente não consegue dormir ou ficar uma tarde no ambiente porque ele está recebendo muita incidência. E a gente consegue, por exemplo, resolver, né, o problema de isolamento térmico daquela parede, daquela edificação ou daquele ambiente. Com 30 milímetros de espessura, a gente consegue aplicar esse produto tanto em paredes existentes quanto em paredes que vão ser construídas ainda, né? E a gente tem que, no caso aqui, é um produto isolante térmico de parede. Então, tem todas as propriedades propriedades físicas, né, químicas, mecânicas e propriedades de mecânicas do material. Todos os nossos produtos, eles já são protegidos por patentes, né? Então, a gente já tem patente nossa. É aqui que veio das nossas instituições. Graças a Deus! Né? E aí, a gente consegue aplicar esses produtos. Então, a gente tem os isolantes térmicos, que são, por exemplo, isso aqui no caso, a gente substitui aquela cerâmica lajota de laje ou então o enchimento de isopor. E a gente substitui por esse produto aqui. Na verdade, aqui é uma amostra, o tamanho comercial dele, ele é um tamanho maior, né? O comprimento. Esse aqui também é uma amostra, mas é o nosso produto de isolamento térmico de paredes. A gente tem material para forro também, então a gente tem... Esse produto aqui trabalha um tipo e de... E leve, né? Leve, levinho. Extremamente leve, gente. Se vocês verem, é muito leve. Pedro, vem cá. Vem sentir aqui como é leve. Isso também, no caso, facilita até a parte da montagem, né? Da mão de obra. A gente teve esse cuidado também de fazer um material que ele pudesse substituir o que já está comercialmente
no mercado. Então, ele tem uma facilidade de instalação, não precisa uma mão de obra tão especializada para instalar. Então, tudo isso foi pensado na parte ainda de engenharia do produto, né? Nossa, fantástico! Exatamente, a gente criou um produto que não precisa de uma mão de obra especializada. A gente já substitui o que tem no mercado, tanto é que as dimensões que a gente trabalha são as dimensões do mercado já. Então, a gente até as cores, então as cores, sim, desse tipo de forro modular. A gente tem um lançamento que a gente lançou numa das maiores feiras de construção do mundo, né? Aqui em São Paulo, acho que foi em abril, né? A gente lançou no primeiro semestre. Esse produto aqui é um tipo que ele tem tantos aspectos de isolamento térmico quanto a parte acústica também, quando, nossa, a gente trabalha com a lã. Isso aqui é uma lã, né, que a gente trabalha, que vai dar o desempenho acústico, gente, desse material. Que interessante! Agora sim, o que chama a atenção... E é tudo muito leve. Muito leve. E aí a gente chama a atenção também que é algo natural. Natural. Que não agride a natureza. E, obviamente... É o que você poderia imaginar que seria jogado fora, muitas vezes, né? Jogado fora. Inclusive, a gente tem a outra linha de produto, que, sim, são os materiais acústicos, esses são os térmicos. Certo. Esses aqui são os absorventes sonoros, né? E justamente a gente não tem nenhum tipo de resíduo. Todos os produtos, né? Os subprodutos gerados na produção dos isolantes térmicos, a gente aproveita para produzir os materiais acústicos. Olha só que interessante. E uma coisa interessante que a gente tem que ressaltar, a gente não desmata a palmeira. Então, a palmeira, a gente utiliza justamente os materiais, as folhas, quando elas estão secas, já caídas. Então, a gente faz, né, a gente quer os buritizais, né, que são símbolo do cerrado, da região amazônica, é um característico do bioma cerrado e amazônico, a gente faz é preservar e conservar esses biomas. Então, a gente precisa dessa floresta de pé. E outra coisa, a gente faz um trabalho social muito importante, porque a gente faz mapeamento de comunidades aqui no Piauí e no Maranhão, que não tem nenhuma renda, muitas vezes a gente faz um incentivo para essas pessoas abrirem, essas comunidades abrirem, no caso que são cooperativas, né? Dando dignidade para as pessoas, trabalho, oportunidade delas não deixarem de trabalhar, mas receberem e serem valorizadas. Serem valorizadas, porque elas não trabalham só na extração do, sim, material, eles trabalham também no pré-processamento desse material, enviam para a gente e eles fazem parte de toda essa cadeia. Então, o recurso que chega, eles ficam aqui também para essas comunidades. Então, a gente tem esse tripé da sustentabilidade, né? Que é o social, né? Que a gente trabalha, sim, muito bem, o ambiental, que a gente está trabalhando com recurso natural de origem vegetal, e também o aspecto econômico, que a gente está agregando fica o valor. Aqui. O valor, né, fica valorizado aqui, é nosso, e ajudando as pessoas que estão ajudando nesse crescimento. E, além de tudo, cuidando do meio ambiente. Cuidando do meio ambiente. Né? Isso. Gente, é muito interessante. E eu percebi que são de várias cores, né? São várias cores. A gente tem os produtos absorventes sonoros, no caso desses aqui. Isso aqui são amostras, a gente, sim, trabalha com... Sim. Tem vários formatos e dimensões. E esses produtos aqui têm propriedades de ponta comercial, comparável aos materiais que a gente tem no mercado. Isso. Nossa. Assim, gente, pra gente é um orgulho imenso. Agora, sim, precisamos realmente mostrar... Precisamos divulgar, e por mais que as redes sociais mostrem, mas nós aqui da TV, principalmente aqui da UDIA, do Sistema UDIA de Comunicação, nós fazemos questão de valorizar o que é nosso, valorizar o que o nosso povo está fazendo, porque a gente não quer ter aquela surpresa de só saber de fora para casa. Ou então quando foi embora. Eu acho que está na hora da gente não deixar nada embora. Olha, ninguém vem para dentro da sua capital, ninguém vem para dentro do seu estado para valorizar seu estado sendo de fora, não vendo riqueza aqui dentro. Eu sempre achei o Piauí extremamente rico. Eu sempre achei. E eu sempre achei que o nosso povo precisa de oportunidade para trabalhar, para ter dignidade trabalhando, porque trabalho é dignidade. Dignidade vem do trabalho. E poder ficar aqui, poder ser valorizado aqui. Vai para fora, beleza, mas eu acho que a gente pode valorizar aqui. Às vezes você valoriza algo milionário do que é de fora. E você não valoriza algo que poderia ser milionário para dentro aqui, da nossa capital, do nosso estado. Então, eu estou muito orgulhosa. Queria mostrar as outras cores para as pessoas verem. E isso já começa, né, Renato? Chamar a atenção também dos nossos empresários do estado do Piauí. E chamar a atenção de todas as autoridades que vejam com carinho, com sensibilidade, para valorizar o que é nosso, para que fique aqui mais e mais. Queria dar só uma palavrinha, sim, só uma coisa que é muito importante aqui da gente, que para ainda dar um reforço no que você falou. Sim. A gente vai participar agora justamente, né, representando a Missão Brasileira de Internacionalização.
Né? Então a gente foi uma seleção feita pela Apex, que é a Agência de Promoção de Exportações e Investimentos do Brasil, ligada ao Ministério do MDIC, né? Que é o Ministério da Desenvolvimento, Indústria e Comércio. E a gente vai participar como a única empresa do Norte e Nordeste representando aqui o Brasil. Né? E não é de serviço, a gente está trabalhando com produto, com produtos, a gente vai levar totalmente produtos. Totalmente inovador. Inovador. E o que a gente vai fazer lá é justamente colocar esse produto lá, a gente vai procurar, provavelmente vai ter uma base da Buriti Bioespuma lá, não para produzir, mas para a gente procurar parceiros para distribuir esse produto no Emirados Árabes Unidos, começando por Dubai. Nossa, maravilha. E justamente esse destaque aí nos objetivos do desenvolvimento sustentável, né? A gente acaba fazendo isso de forma inerente, né, da própria empresa, e a gente mesmo que nem percebia destacava. Então, quando a gente foi olhar a nossa atuação, tanto social, econômica e também tecnológica, a gente via que atendia tudo, e era tudo que meio que o mercado, não só nacional, mas principalmente internacional, tem buscado. Então, isso, de certa forma, colocou o holofote sobre a gente para essa seleção. Claro. E aí a gente chama atenção que o nosso clima, cada dia que passa, vai ficando mais seco, mais quente. A gente vai percebendo que as pessoas precisam levar qualidade para dentro de casa e para dentro do seu município e para dentro do seu estado. Se nós temos um Piauí quente, ou nós estamos na metade do mês, o BR Obrol praticamente já disse para que veio, mais quente ainda, aí vocês chegam com uma inovação como esta, eu acho que a gente tem que realmente vestir essa camisa e valorizar. Eu estou muito orgulhosa. Obrigado. Parabéns. Quando vocês estiverem lá, eu sei que vocês não sei se vão lembrar, mas faz um vídeo e manda para nossa produção. Vamos deixar. Tá valorizando. Pede para mim fazer um vídeo bem bonito de vocês e nos mandem, tá certo? Pode deixar. Eu terei o maior prazer de divulgar nas minhas redes sociais, vou ter o maior prazer de divulgar aqui. E eu quero desde já que vocês recebam o nosso feliz aniversário de Teresina para vocês. Hoje as nossas homenagens da capital é para o nosso povo teresinense, nosso povo piauiense que merece o nosso respeito. Parabéns! Hoje o nosso aniversário dá parabéns para vocês. A gente que agradece pelo espaço e pela colaboração da divulgando nosso trabalho. Então, imagina, para a gente é uma honra, né, Lorena? Vocês podem deixar o Instagram, que as pessoas possam consultar, entrar em contato com vocês. Sim, o nosso Instagram, vocês podem seguir, é @buritibioespuma, @buritibioespuma. E aí vocês podem encontrar todos os nossos dados lá, né, contatos, LinkedIn, tudo que a gente vai ter, contato para contato comercial, os nossos muito produtos, bom. Onde é que a gente está fazendo, inclusive acompanhar a gente nessa missão de internacionalização que vai muito acontecer. Muito bom, que a nossa comunicação fique de olho na acústica. Pronto. Os nossos empresários, né, as grandes empresas, indústrias e empresas de construção possam ver com bons olhos o que, que nós precisamos para o nosso Brasil continuar um clima gostoso dentro de casa, dentro, né? Dentro de casa, isso. Muito bom, obrigada, tá? Obrigado, e claro, quando você vai avançando e quando você vai valorizando, você sabe o que acontece? Você vai despoluindo e vai tirando o que seria ruim e colocando o que é bom para o meio ambiente agradecer.